Muito bem, então que tal apimentarmos as coisas como talvez não apenas adição aqui, mas talvez algumas condições, vamos começar a fazer algumas perguntas reais. Então, um momento atrás, lembramos que tínhamos apenas a declaração de variáveis. Agora, vamos olhar para trás em algo no Scratch que parecia um pouco assim: um monte de peças de quebra-cabeça fazendo perguntas por meio desses condicionais. E em seguida, essas expressões booleanas, aqui em verde, Talvez dizendo que algo como x é menos que y. Em C, isso realmente mapeia de forma bastante limpa. É muito mais limpo da esquerda para a direita do que era com o Printf join. Assim, temos apenas um código que se parece com isso. Se um espaço, dois parênteses e depois x menos que y. Então temos algo como printf lá no meio. Então aqui é realmente um bom mapeamento. Observe que assim como a peça amarela do Quebra-Cabeça em Scratch está meio que abraçando a peça roxa do quebra-cabeça, esse é efetivamente o papel que essas chaves estão desempenhando. Eles estão meio que encapsulando todo o código do interior. Os parênteses representam a expressão booleana que precisa ser perguntada e respondida para decidir se deve ou não fazer essa coisa. E aqui está uma exceção ao que eu falei antes. Normalmente, quando você vê uma palavra, em seguida um parêntese algo e em seguida parêntese fechado, eu disse que geralmente é uma função, e eu ainda defendo essa afirmação, mas há exceções. E a palavra if, sem em português, não é uma função, é apenas uma construção de programação. É uma característica da linguagem C que, similarmente, usa parênteses, apenas para fins diferentes para uma expressão booleana. Que tal assim, na semana passada, se você quisesse ter uma direção na estrada, ir para este ou aquele lado, você pode ter if e else, se não, em português. Em C, isso seria um pouco mais ou menos assim. E se adicionarmos os Printf's, agora aparece o mesmo, mas adiciona, é claro, a palavra else e, em seguida, mais algumas chaves. Vale notar que em C, não é estritamente necessário ter chaves se você tiver apenas uma linha de código recuada abaixo. Na prática, é recomendado fazer isso de qualquer maneira, para deixar super claro para você e finalmente para qualquer outra pessoa que leia seu código, que você pretende que apenas uma ou mais linhas de código sejam executadas. Que tal isso da semana passada? Aqui estava uma bifurcação de três vias na estrada. Se x é menor que y, se não. Se não, se x é maior que y, se não, se x é igual a y. Agora, aqui é onde você tem algumas disparidades entre Scratch e C. Scratch usa um sinal de igual para igualdade, para comparar dois valores. C usa um único sinal de igual para atribuição da direita para a esquerda. Pequena diferença entre dois mundos. Em C, poderíamos implementar o mesmo código como este, a adição sendo apenas este adicional if. Se adicionarmos os printf's, parece um pouco assim agora. Isso está correto tanto no mundo Scratch quanto no mundo do C. Mas alguém poderia fazer uma afirmação de que isso não é novamente bem projetado? Exatamente, não precisamos do último if. Precisamos do outro, pelo menos. Mas não precisamos do último if. Porque, pelo menos no mundo da comparação de inteiros, será menor, maior ou igual. Não há outro caso. Assim, se você pode economizar alguns segundos, se quiser, de seu programa em execução, um piscar de olhos, fazendo apenas duas perguntas em seguida, inferindo qual dele deve ser a resposta para a terceira, apenas por natureza de sua própria lógica humana aqui? Agora, por que isso é uma coisa boa? Se, por exemplo, X e Y se igualarem, eu digito 1 e 1 para ambos os valores, seja no Scratch ou no mundo do C, no caso dessa versão, você está meio que estupidamente fazendo três perguntas, todas as quais serão feitas mesmo que a resposta seja não, não, sim. Isso é falso, falso, verdadeiro. Isso parece ser desnecessário, porque se em vez disso otimizarmos esse código, nos livrarmos do if desnecessário e apenas fizermos o que você propôs logicamente? Else, print que x é igual a y. Agora, se x de fato for igual a y, porque ambos são um ou algum outro valor? Agora você só vai fazer duas perguntas. Então, dois terços das perguntas. Então, você vai obter o mesmo resultado correto. Então, novamente, um pequeno detalhe, mas novamente, os tipos de coisas em que você deve estar pensando, não apenas à medida que você escreve seu código para estar correto, mas também o escreve para ser bem projetado.